Tá tudo sendo feito aqui, pessoal. Tá tudo saindo como os conformes. Agora, Jazz, onde você falou que você tinha encontrado? Que é isso, uma aranha? Aranha Michael Jackson, velho. Aranha com chapéu. Ah, não, mano. Eu vou querer guardar essa aranha. Vou levar elas... Ah, pior que não dá pra levar aí embaixo. Aranha Michael Jackson. Tchau, aranha.